De qualquer hora. Yeah.
Ashley. Fica longe. Ei, calma. Não, sai daqui. Fica calma. Agora vai ficar tudo bem, tá legal? Meu nome é Leon. Eu recebi ordens do presidente para resgatar você. O quê? O meu pai? É isso aí. E agora eu vou tirar você desse lugar. Vambora. A garota ficará comigo. Quem é você? Se quer saber, eu me chamo Osmond Sadler. E eu sou um mestre dessa comunidade religiosa. E o que você quer? Demonstrar ao mundo inteiro nosso incrível poder. É claro, os Estados Unidos deixarão de mandar no mundo para sempre. E por isso, nós sequestramos a filha do presidente para dar a ela o nosso poder e mandá-la de volta para casa. Não! Leon, injetaram alguma coisa no meu pescoço. O que você fez com ela? Nós só demos a ela um pequeno presente.
Ah, vai ser uma linda festa quando ela voltar aos braços do papai. Mas antes que isso ocorra, negociarei com o presidente pedindo algumas doações. Acredite ou não, é necessária uma grande quantia de dinheiro para manter essa igreja de pé. Fé e dinheiro não vão te levar a lugar nenhum, Sadler. Ah, eu acho que eu esqueci de dizer que nós também demos um presente a você. Quando eu estava inconsciente. Eu desejo de coração que você goste do pequeno, mas especial presente. Quando os ovos eclodirem, vocês virarão minhas marionetes. Farão o que eu disser, sem poder fazer nada. Eu terei o total controle sobre suas mentes. Você não acha revolucionária essa maneira de propagar a minha fé? Quer saber? Pra mim isso tá parecendo invasão alienígena. Você tá bem? Leon, o que vai acontecer com a gente? Não se preocupa. Já que entramos nessa sujeira, eu vou tirar a gente dessa. Eu odeio dizer isso, mas a gente tá bem encrencado. Rápido, pra cabana! Leon! Esse mundo é pequeno, não acha? Olha, tô vendo que o presidente também equipou sua filhinha com um belo par de mísseis. Olha aqui! Não acho que tenha nada em minha pessoa ou posição social. Qual é seu nome? Oh, olha só, queira me desculpar, Vossa Alteza, mas talvez a senhorita queira se apresentar antes de sair perguntando o nome de alguém. Me chamo Ashley Gwen, sou filha do presidente. Ela tá... você sabe. Relaxa, ela não foi infectada. Não importa. De qualquer jeito, vai começar a apresentar os sintomas antes de se transformar em um deles. Olha! Ashley, vai lá pra cima! Ok, vamos! Thank you.
Bom, parece que eles foram embora. Então, o que faremos agora? A ponte por onde viemos não dá mais pra usar. Então acho que a única opção é seguir em frente. Eu esqueci uma coisa. Vocês vão na frente. Luiz.